subir ninguém não. Phoenix, how's it look from out there? Zeke are 300 deep at Greengold's house. We gotta hold for backup. He's dead if we wait. We gotta get him out now. Let's keep it down. We got Zeke. Breakdown. Hey, see that? Checkpoint's got an alarm system. You thinking diversion? We draw the Zeds away from Greengold and buy him some time. Agora vai, rapaziada. Take out these strays and get defenses up. Não, ele vai passar agora. Se vacilar. Tô pronto pra matar, velho. Apertei o botão, mano. Speed ruim, hein? Machine gun is set. Alpha, you woke him up. Get ready. They'll be coming from everywhere, so watch your fucking six. Rapaziada, só dá uma atenção na esquerda aí, ó. Pra os bichos não passar aqui. Dá uma atenção na esquerda aqui, ó. Deixa que eu foco no meio ali que eu tô de metralhas. Alguém atira aqui onde eu tô. Aqui onde eu tô. Aqui atrás. Lá atrás aqui. Boa, boa. Acabou as balas. Valeu. Aí, eu só quero matar espreitador agora, hein, mano. Toma. I see it. Hazmat down. Watch the fumes. Alpha, an enemy diver. Your route is clear. We need to reach Greengold. Let's go. Boom. Gates open. Move. Full fight over. Bora, bora. Sci-fi bullshit. Lasers from the sky. I saw it test fine. Melted a MacArthur tank. Get inside and board up that door. Vamos rushar, vamos rushar. Rushar aqui pelo pátio. Bora. I see you, Alpha. You're coming up on the objective. Head for the searchlight. Moving in. Alpha, you have targets moving. Se não o cemitério agora vai virar. Fire.
of headshots in those bodies. Hey! Watch your aim! Já vou me curar já, né, mano? Oh, shit. Are we too late? Hello? Anybody alive in here? Olha os nossos cegos. Olha os nossos cegos querendo entrar em casa pra fora aí. Vocês têm grade elétrica aí, mano? Tem não, né? Tem que quebrar aí pra colocar lá, mano. Boa. Oi, filha. Ó, o gigantão. Nossa. Pô, tem uma caixa de torreta ali embaixo, mano. Voltei, rapaziada. Foi mal. Cara, morri. Boa. Aí você já era. Oxe, morreu já, mano? Como que você morreu? Peguei a... A carga explosiva. Tem que achar as maletas agora de novo? Mano, eu preciso de bala, velho. Tem aqui em cima, né? Ixi, não tem não. Tá lá embaixo. Ai, que susto,
player foi espreitado. Spotted a lurker! Make these fast, people. I don't like all these open windows. Heading up these stairs. We got ourselves a case. A outra tá no outro prédio, né? Vamos lá. Doc, grab whatever you need. This won't take long. I'll be ready. Eu não vou abrir a porta, não. Não tinha nada ali. Vou abrir a outra. Vou abrir essa aqui agora. Olha a Belly aí. Salve, Belly! Como é que você tá? Valeu pelos beats, Belly. Tamo junto. Boa noite. Quebra. Olha a Belly. É, rapaziada, vamos vasculhar ali, ó. Não tinha nada que presta também, não. Pegar a maletinha, meu irmão. Bom demais, tô jogando com esses nossos cegos aqui do Jedi, do Russo aí, do Renan. Né, tá ganhando aqui, né? Tá pelo menos passando as fases. Ô, gente, eu tô sozinho aqui, ô? Ah, não, o Jedi tá aqui. Ah, Jedi, me pegaram aqui, mano. Ixi, mano. Ó o boizão, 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 boizão. Nossa, explodiram ele. Explodiram o boizão, velho. Mano, essa casa aqui é a casa do pesadelo, velho. Aí. Acharam a maleta? Na série, né? Estamos jogando os WWZ. Toma, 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 toma. Nossa, tem muito, velho. Já tô segurando a escada aqui, mano. Que eu posso aqui, eu tô segurando. Dá pra evacuar já? Ai, caí. Mano, não para, velho, de vir zumbi. É muito zumbi, velho. Consegue me levantar aqui, ó? Russo, Jedi? Virei estatística, velho. Matei o E. Eu acho que eu dropei a bomba de carga lá, mano. Você pegou, Jedi? Pegou? Stop ticking around. Let's get out of here. Eu acho que tá acabado. Team, get in here. Vai, Jedi, vamos lá, vai. Tô indo. Eu acho que eu tô indo, velho. Não sei onde eu tô, mano. Nossa, velho. Nossa. Calma, eu tô indo pro velho aí, mano. Tentando subir, mano. Calma aí. Cadê o Russo? 50 segundos pro Russo.
Bora! Mano, vou abastecer minhas claymore aqui, velho. Preciso de kit médico também, mano. Mano, atira lá, atira lá, atira lá! Já vai, já vai! Rapaziada, deixa eu subir não, deixa eu subir não. Aqui ó, atrás. Boa. Acabou a munição? Onde é que tem munição aqui, mano? Cadê todas as minhas balas de... Pega as bombas aí. Ó, oh, o brabo ali, ó. Real, atrás de você, Real. Eita, desgraça. Ô, Real, tô de arma especial aqui. Eu tô de arma especial, dá só uma atenção ali pra ver se vai vir. Deixa eu derrubo. Boa que eu peguei motosserra agora, hein? Maluco. Jedi tá só um filme, mano. Se olhar, se o zumbi olhar torto pro Jedi, já vai cair, mano. Boa. É só defender o centrão agora, velho. Agora tá suave, ó. Força do hábito. Tem um kit médico aqui, não? Ah, não. Ó o boizão, ó o boizão. Ah, me espreitaram, velho. Mano, tô de motosserra aqui, velho. Peguei esses nós cegos aqui, ó. Não subi ninguém, não. Ei, vai, pode vir, pode vir, pode vir. Eita, caramba. Aê, rapaziada. Ai. Mano, foi treta mesmo, velho.